Oi meninas, hoje a gente vai limpar a geladeira, então eu vou mostrar pra vocês como está agora. Vou limpar aqui embaixo, ela não descongelou, mas eu não vou pôr ela pra descongelar, eu só vou limpar aqui nas paredes mesmo. E embaixo, não vou deixar descongelar porque tem carne aqui dentro, então eu prefiro não mexer, não desligar. Vou limpar aqui também. E agora, vamos ver a bagunça que está essa geladeira. Bom, tá assim. Aqui eu fiz bolo para um aniversário. E tá assim, gente, a minha geladeira tá num estado bem bagunçadinha. Não tá tão suja, mas também não tá tão limpa. Então a gente vai ter que limpar, né? E aí vocês vão acompanhar aí comigo o que eu fiz, como eu limpei, os produtos que eu vou usar. Não é nada demais, não tenho muita frescura, tá? Eu sou bem simples, como eu já falei em outros vídeos aí. É o meu jeito de limpar, que eu vou compartilhar aqui no canal com vocês. Isso aqui são vacinas que tem que ser conservada na geladeira, mas são vacinas que a gente dá nos animais aqui do sítio, então eu sou obrigada a manter elas aqui dentro da geladeira. Tá assim. Vamos tentar dar uma organizada também. Eu escolhi limpar hoje porque amanhã é dia de fazer a horta aqui na minha cidade. E aí já fica prontinho. Lá em cima tá assim. Lá em cima eu não vou mexer. Não vou limpar, eu acho, não sei ainda, vai depender da boa vontade da pessoa, né? Mas eu acho que eu não vou mexer porque eu limpei sexta-feira passada. E hoje é segunda-feira, então provavelmente eu não vou mexer. Então é isso. Bora começar? Vou começar dando a dica pra vocês de, antes de começar a faxina na geladeira, já manter a sua pia limpa, que aí na hora de tirar as coisas para trazer para a pia, fica mais fácil, melhor do que ter que estar lavando aquele monte de pratos antes de fazer isso. Então eu sempre faço a limpeza da geladeira depois de ter lavado e guardado a louça do almoço. Vou começar a limpeza passando água com umas gotinhas de detergente. Hoje eu só tenho esse aqui, então vou acabar usando esse mesmo de limão, mas o ideal é usar um detergente neutro. Vou pôr bem pouquinhas gotinhas mesmo. E vou usar isso para limpar, tirar o grosso assim da sujeira. Depois a gente vai trocar a água e passar vinagre. É isso que a gente vai fazer. Eu vou passar vinagre com água depois pra finalizar. Então, bora lá começar essa faxina. Vou começar retirando tudo lá de dentro da geladeira. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't. Vou usar a água com detergente e uma buchinha aqui pra limpar. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the highways and on we'll go.
see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Bom, meninas, eu já troquei a água aqui, fiz o mesmo esquema, coloquei água e sabão e a esponja e já esvaziei a geladeira aqui pra adiantar. Eu tô limpando com ela ligada mesmo, porque não é uma limpeza pesada, é mais aquela manutenção durante a semana. Agora eu vou tirar as grades aqui
E lá embaixo eu vou tirar depois. E isso aqui também eu vou esvaziar depois, mas aí eu já volto mostrando só limpando mesmo. Então, bora continuar aí a limpeza. Vou mostrar pra vocês agora como ela está. Eu tirei as grades, como eu falei. E tá bem sujinha até. É que eu faço bolo, então sempre acaba ficando chantilly nas grades. E acaba passando às vezes despercebido e a gente acaba nem limpando na hora. Então, bora começar essa faxina. Faxina na geladeira. Não é uma faxina pesada, como eu falei, mas é um quebra-galho. Então, bora lá. Já tirei a bandeja aqui de baixo, agora eu vou continuar limpando e depois a gente vai lá pra pia pra lavar as grades. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Bom, meninas, essa é a situação das minhas grades. Como eu disse, acaba encostando o bolo e acaba manchando tudo por baixo. Então agora eu vou lavar, igual eu lavei as outras. E aí depois a gente vai colocar tudo no lugar lá, juntinho. Pronto, já coloquei as grades no lugar. Agora eu vou voltar tudo aqui pra dentro e vocês vão acompanhar. I've been flying
from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Bom, meninas, ficou assim. Eu costumo guardar o meu pão aqui na geladeira, porque aqui no sul tá bem calor e aí acaba azedando. Agora eu vou limpar aqui embaixo a gaveta de pôr coisas para hortas. E aqui já lavei essa parte aqui da geladeira. Agora eu vou enxaguar, secar e depois eu vou devolver pra cá. Eu vou limpar aqui, acho que não tem necessidade de mostrar isso pra vocês, né? Se qualquer coisa alguém quiser ver como é que eu limpo aqui, então aí... Mas é da mesma maneira, tá, gente? É da mesma maneira. Ali eu acabei botando tudo pra ali pra não ficar fora da geladeira. Então, se alguém quiser ver como é que eu limpo aqui, comente aí depois. E depois eu volto com o resultado final, já com a geladeira prontinha. Tá bom? Bom, meninas, finalmente acabei. Então, ficou assim. Por fora eu não limpei, que aí eu limpo o dia que eu for limpar minha cozinha. Aqui ficou assim. Acaba que sempre fica uma baguncinha assim, mas aqui é vida real, é o que a gente... Como a gente faz aqui em casa mesmo, tá? Não tem frescura, não tem nada disso. E a minha porta não para aberta, então tem que ficar segurando aqui. Ficou assim, ó. E lá embaixo eu voltei as verduras, mas não compramos mais porque agora só quarta-feira que é o dia da horta. Então é isso, se você gostou, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, compartilha nas suas redes sociais para ajudar o canal a crescer. E é isso, um big beijo e tchau!